Fala galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo aí de GTA Online. Pessoal, tô aqui com o Alan. Fala galera, beleza? Com o Sam. Fala galera, beleza? Com o Silêncio Gamer. Fala pessoal, beleza? Beleza, o Caio Beckman também tá aí. O nome da corrida é Corrida Sueca 3,2 km. Bora lá. Bora. E bora lá então, são 3 km corrida de sedãs, que na verdade significa chimbicas, né? Então bora lá. Chimbica. Hoje definitivamente não é meu dia pra correr, tô um pouco me fudendo pra qualquer merda aqui. Ah, Minha todas as nossa. merdas, cara. Ah, mano, tava vendo aqui o mapa, puta, os carros não viram, cara. E aqui tem curva pra caralho, velho. Vou de Warrenner, fazer o quê? Eu também vou de Warrener. Warrener? Caiu o Beckman, cara. Entendi. Será que eu vou de Warrener, Ah, eu fui de Warrenner. O outro é pior ainda. Fui com outro, velho. Sem querer. Minha nossa, hashtag sem querer. É a mesma coisa, velho. Os dois chimbicando. Olha. É, os dois não vira. Os dois não vira. É, mano. É, mano, eu vou de corcel, mano. Tô Tô nem aí. primeiro de novo, cara. Vou encerrar o vídeo por aqui, galera. Ficou em primeiro, né, mano? Esqueci do burst, Eu mano. também, velho. Nossa, velho. Vou cair o back, Eu quase rodei mano. Nossa, já rodaram Eu ali. quase rodei na largada, velho. Pra você ter uma ideia. Quem que é o pretinho? Ah, Eu. não. Ah, não. Não, não. O Caio Beckman quer rodar Nossa. o Fábio, mano. Uff. Ih, mano, quer me rodar, Olá, mano. olá, olá. Tô só observando aqui. Olá, velho. De Ele camarote. tá desafiando o seu próprio chefe, mano. Ah, mano. Nossa Chegou o senhora. texudão. Nossa, velho, o checkpoint Velho, era sabe o aqui, que tinha que fazer mano. com excelência, mano? Tinha que comprar Ah. aquelas coleiras que dá choque quando o cachorro late, velho. E mandar ele fazer uma corrida troll. Imagina, cara. Tinha que gravar com a facecam. Afmo, Você não afmo, entendeu a é, piada, mano. cara? Fica aí rindo, ô trouxa, arrombado. Ele rodou, Tá, porra, que corridinha mano. tensa, velho. É, mano. Essas chimbica, o carro não tem nem tração, suspensão, não tem porra nenhuma. Chega nesses Imagina. pula-pula aqui, mano. Travinha. Que merda. O Alan, cara, tem imaginação do cara, cara. É, mano, você tem imaginação de caralho, mano. E aí, galera, hashtag coleirinho assim, Que arrombado, mano. Você Quero tá ver. nessa ainda, mano. Quero ver a foto aí na roubada ali da depressão. Essa até eu quero ver, mano. Faz aí, mano. E faz com um corpinho de bulldog, mano. Meu da Nossa, puta. arrombado. Ai. Tá bom, Nossa, Afro. mano. Se você comprar, eu também Oi, oi, oi. compro, mano. Também faço um vídeo gritando, velho. Um jogo de terror. Pensa, cara. Você vai inovar, hein, mano. Eu tenho que parar o carro pra virar, mano. Tão ruim que tá, pelo amor de Deus. Nossa, como roda esse carro, velho? Que isso? Meu Deus do Aí, céu. ó. Ia levar um puta choque mesmo. Vai acabar, vai acabar, vai acabar, vai acabar. Aí, Cadê minha frente? desgraçada do ano. Tá me comendo Boa! junto, cara. Você vai tomar NC, cara. É, mano. A É, gente mano. não, Manaf. Eu vou terminar, Toma Manaf. no cu dos outros, off. Eu já encerrei vídeo naquela hora, bem no começo, cara. Não tô nem aí. Tô em primeiro, né, mano? É. Bom, galera. Calma, velho. Tem que esperar um pouquinho, mano. Bom, Ah, galera, tá. então é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, você pode marcar com o seu gostei, seu favorito. Fala um tchau aí, Alan. Ô, mano, brincadeira, hein? Ai, caralho. Vai, mano. Vai, Levou choque. mano. Vai, mano. É, mano, Nossa, tomou meu ouvido. choque. Valeu, galera. Falou e até a próxima. Fala um tchau aí, Sam. Falou, galera, até a próxima. Mike? Falou, pessoal, até mais. Então, um salve aí pro Caio Beckman que participou. Então é isso aí, galera. Valeu e fui! Falou.